décima temporada do The Voice Brasil nesta quarta, aqui no Multishow. Vamos tentar a risada? Agora tem Tô de Graça. Com licença, a senhora vai ajudar que eu mudar minha dieta, que eu não tô me dando caminho. Mãe, mas que dieta é essa? Da lua, da proteína? Como é que é isso? Na dieta do filho mesmo, que eu chego em casa, os selvagens já comeram tudo, ainda tem marido, né, que também... Entendi. Uma...